Gente, a nossa conversa é com o sócio fundador da PWR, meu amigo Raduan Melo. Satisfação ter você aqui, cara. Obrigado a você. Obrigado pelo convite, obrigado pela oportunidade. Vai ser, sem dúvida nenhuma, uma conversa produtiva. Estou à sua disposição. Raduan, a gente sabe que as empresas, os empreendedores, eles sentem uma grande dificuldade em fazer uma estruturação comercial efetiva que traga resultados. Quais são os princípios que você enxerga que deve ter numa estruturação comercial para que funcione, para que traga resultados, no teu ponto de vista? Maravilha. Além que, na minha visão, a área comercial da empresa é, sem dúvida, a mais importante. Eu até puxo um pouco a sardinha para esse meu lado, que é a minha área onde eu faço mais consultoria, onde eu tenho maior especialização. A área comercial é a locomotiva da empresa, ela puxa o resultado da empresa. É impensável a gente pensar em um negócio bom que não tenha uma boa área comercial, uma boa estrutura comercial, uma boa estratégia comercial. Mas, embora ela tenha essa importância, ela é também uma das áreas que possui o maior desprezo em termos de qualificação. Você comparar normalmente um gerente comercial com um gerente financeiro, o gerente comercial tem menor capacitação técnica do que o financeiro, onde não deveria ser assim. Apesar disso, né, e somado a isso, a gente tem a característica de que a área comercial ela é extremamente única em cada negócio. O que eu quero dizer com isso? Você parar para pensar um pouco que a parte de vendas de uma sapataria e um shopping chama de área comercial, e uma fazenda de soja também tem uma área comercial para vender a soja. E um infoproduto, agora tão na moda, tão forte, também tem uma parte comercial. E é diferente os processos e a estrutura comercial de cada um desses negócios. Isso é único da parte comercial. A parte comercial ela tem uma característica de ser única para cada negócio. Diferente, por exemplo, da parte financeira, que tem o que é gestão financeira. Existe um livro chamado Gestão Financeira. Esse livro ele consolida o conhecimento de gestão financeira para qualquer negócio. Tem um livro de gestão de pessoas e consolida o conhecimento. Não há um livro de gestão comercial que consolide isso. Complicado, hein? Difícil. Uma empresa de infoproduto tem uma gestão comercial, um varejo tem outra, uma empresa de commodities tem outra, uma empresa de serviços como a minha tem outra, gestão comercial. Então, a gestão comercial traz essa característica. Ela é complexa porque ela é única para cada negócio. Somado a isso, como eu disse, tem a baixa qualificação da equipe. Então, agora a gente tem um cenário totalmente imperfeito para fazer corretamente a venda. Sim. E é por isso que as empresas penam tanto. Por isso que as empresas têm tanta dificuldade em terem bons resultados comerciais. A necessidade de ser específico com baixa qualificação. O começo, né? Respondendo a sua pergunta. O começo. Antes de tudo, entender qual problema você resolve. Eu sou muito repetitivo até nessa fala. A gente gosta de entender uma empresa e entender a parte comercial dela a partir do produto. Eu olho o meu produto, eu olho para essa taça e vou pensar, vou vender mais taças. Não. A ideia é a gente começar a olhar a partir da solução que eu resolvo. Então, qual é o problema que o meu produto resolve? E a partir disso, eu crio a estratégia comercial. Como o próprio nome diz, isso aqui é um produto. Eu não posso criar a estratégia a partir do produto. Porque, afinal, e com certeza, o produto decorre da estratégia. Qual produto eu vou ter é uma definição que vem da minha estratégia e não uma definição que começa a minha estratégia. Grandes empresas enfrentam grandes problemas por essa questão. Quando você fala disso, Raduan, me vem muito a questão da cabeça de vendas, né? Aquela coisa de você ter realmente o seu mindset focado em vendas. Eu trazendo aqui para vendas de modo geral, em todos os segmentos, Raduan, não só falar de uma definição de pilares é importante, você trouxe que a locomotiva do negócio é puxada pelo comercial, e por que que às vezes, cara, dentro da empresa, dentro das organizações, essa locomotiva ela realmente não tem aquele respeito que ela merece, afinal de contas, existe a logística que é muito priorizar o setor deles, o financeiro que é muito priorizar porque todo mundo se acha o cara, mas quem realmente vende o produto é o vendedor, né, digamos assim. Então, quando você fala de preparação, esse vendedor, você acha que o vendedor, para ter uma mente de venda muito focada no quanto ele tem a capacidade de entregar, ele tem que consumir, por exemplo, do Summit, ele tem que estar aberto a novas leituras, ele tem que estar aberto a entender mais do seu produto, ele tem que ser um especialista cada vez mais no que faz? Sem dúvida nenhuma, tá? Sem dúvida nenhuma, Alencar. Assim, eu acho que acabou aquela história do eu estou vendedor, né? Que isso a gente viveu muito, né? As pessoas não davam certo em nada, aí, você é vendedor. Isso era muito comum, né? Mercado imobiliário tinha muito isso. Eu acho que isso realmente acabou, né? A gente tem que realmente distinguir essa coisa do estou vendedor por hora, né? Não, você é vendedor, né? E você escolheu ser vendedor e você tem que melhorar como vendedor. A área de vendas, eu sou apaixonado pela área de vendas, porque afinal, tudo no mundo é uma venda, né? Eu estou aqui vendendo, você está aqui vendendo, a gente está vendendo o tempo todo. A área de vendas requer muito estudo e muita qualificação, né? Não há limite para você compreender o homem, o ser humano. E não há limite para você compreender a venda para esse homem, né? Então, assim, eu convido muito, eu falo isso
muitas vezes, vendedores, né, gestores comerciais, estudem, né? É ler livro mesmo, é fazer curso, é ver vídeos bons na internet. O que diferencia um bom vendedor do péssimo vendedor, tenho certeza, é horas dedicadas a estudar, entender o produto, conhecer o persona, para quem eu estou vendendo, entender de canais de venda, entender como se posicionar nesse meio digital tão crescente. Tudo isso conta na hora de você decidir de quem você vai comprar. Então a equipe comercial precisa puxar essa autorresponsabilidade, entender que eles são a locomotiva do negócio, o negócio vai crescer se eles crescerem, se o resultado deles crescer. E essa autorresponsabilidade vem, sem dúvida nenhuma, com essa obrigação de capacitação. Eu vou deixar uma dica aqui para os vendedores que estão assistindo o Raduan nos dar uma aula aqui de vendas, né, de estrutura comercial, sobre a metodologia Spin Selling, por exemplo, que é exatamente entender do outro para vender melhor, melhor qualificado, digamos assim. Cada vez mais a gente tem que entender de pessoas para que a gente acerte nas expectativas, para que a gente realmente consiga entregar a expectativa. É por aí, Raduan? É por aí, sem dúvida, tá? Grandes vendedores que vendem processos complexos, né? Então, se parar para pensar o quanto ganha um grande corretor, ganha muito bem, né? O quanto ganha um vendedor de carro bom, ganha muito bem. O quanto ganha um bom vendedor dos sistemas empresariais, ganha muito bem, né? A gente tem grandes vendedores que ganham muito bem. O que essas pessoas têm de forma muito clara, né, cara? Elas juntam uma capacidade técnica de entendimento do produto. Então, eu entendo do sistema, eu entendo do mercado imobiliário, tecnicamente falando, e eu entendo de pessoas. O vendedor que consegue juntar essas duas qualificações, sem dúvida nenhuma, ele vai ter um resultado extraordinário. Porque você conseguir trazer o conhecimento de pessoas para a parte da persuasão, para a parte do convencimento, para mostrar que eu resolvo o seu problema, como eu estava falando no começo, o resultado disso é exponencial. Então, assim, existem pessoas que são vendedoras, não tem outro nome para a gente falar, e ganham muito bem. O que há de diferente neles? Uma inteligência maior? Não. Horas de trabalho a mais? Também não. O que há é uma dedicação para uma compreensão técnica do que está fazendo, em termos de produto, em termos de mercado, junto ao conhecimento de pessoas. Clareza. Entender de gente. Clareza. Como eu lhe convenço? A maneira que eu convenço você é diferente da maneira que eu convenço outra pessoa. Você tem um perfil comportamental diferente, um temperamento diferente, uma maneira de pensar diferente, valores diferentes. Então eu posso vender o mesmo produto de forma totalmente diferente, porque eu entendi o que lhe convence, eu entendi o que lhe motiva, eu entendi o que você busca. Infelizmente, poucos vendedores chegam a esse nível de compreensão, por isso que também, infelizmente, poucos performam tão bem. E a gente está aqui no evento da Summit Capital Upgrade e convidamos o Raduan aqui para essa conversa. Eu trouxe a pauta de estrutura comercial. Raduan, eu gostaria que você falasse para quem está nos assistindo, os empreendedores, enfim, os vendedores, todos os especialistas que nos acompanham, o que a PWR hoje leva de solução efetiva dentro das empresas que vocês prestam consultoria, de fato? Maravilha, cara. PWR hoje, né, é um grande sonho que deu certo, né? Eu costumo falar isso de forma muito clara, até assim, sou muito grato à quantidade de bênçãos que foi ela dar certo, como eu estava conversando aqui antes, muito mais até do que mereço, não tenho dúvida disso. Então, é uma equipe hoje com mais de 70 consultores, com uma especialidade multifocal, né? Então, a PWR hoje, de forma resumida, eu gosto de dizer, eu resolvo qualquer problema empresarial, com exceção da parte contábil, que aí realmente empresas de contabilidade têm essa expertise. Mas a gente tem equipes hoje preparadas para o desenvolvimento da área financeira, o desenvolvimento da área comercial, que eu que gerencio, a parte estratégica dos negócios, indústria, restaurantes, hospitais, tudo que envolve questão de estruturação de pessoas, elaboração de organograma. Então, assim, hoje a gente tem um escopo, né, um portfólio de soluções muito, muito, muito amplo, com mais de 200 projetos espalhados pelo Brasil todo. A gente atende hoje 17 estados no Brasil, atende clientes nos Estados Unidos, clientes no Chile, na Argentina, na França. Então, assim, hoje a gente conseguiu ter essa capilaridade, né? É realmente um trabalho muito personificado, eu falo muito isso. Cada projeto em cada empresa é único para a gente trabalhar dessa forma. Então, não é uma solução de gaveta pronta. Eu sempre entendo, a gente sempre entende qual é o problema do cliente para criar para ele uma solução específica. Então hoje com essa equipe multidisciplinar, com 5 sócios que compõem a PWR, a gente tem uma capilaridade boa e principalmente uma solução boa para o problema do cliente. Nosso foco, né, nossa obsessão real é em nós sermos efetivos em solucionar o problema das empresas que nos contratam. Essa é a nossa obsessão. E aí por que uma empresa contrata a PWR? Uma empresa contrata a PWR, Lencar, quando ela percebe que o grau de conhecimento dela não vai levá-la ao próximo estágio. Eu quero só complementar em dizer o seguinte, não só a PWR, mas por que uma empresa, um empreendedor, geralmente contrata uma consultoria como a PWR? Era aqui que eu queria chegar. Maravilha. Eu acho que
é papel do empresário, talvez uma das maiores responsabilidades, a humildade. Talvez raro, mas imprescindível para o crescimento. E chega um ponto que o empresário deve olhar para o seu negócio e pensar, o que eu sei me trouxe até aqui e eu preciso crescer mais, como o próprio Paulo Vieira, né, um grande empresário, um grande amigo nosso, grande fala. Mentor, onde a gente bebe muito na fonte, aprende muito. Na fonte com ele. Ele fala muito isso. O que eu sei me trouxe até aqui e eu preciso ir além. Onde eu vou buscar esse além? E se você for um empresário, um executivo, um gestor, um CEO realmente atento, você vai perceber o quão oportuno é você ter pessoas boas do lado. Pessoas que já fizeram isso, que entendem isso. Então a PWR, boas consultorias, de uma forma geral, não só a PWR, elas existem por esse motivo. São boas pessoas que já fizeram, que entendem, que têm um conhecimento técnico preciso para resolver aquele problema, sendo contratadas para a execução, né? E a gente até chama, e por isso o nome da PWR não é PWR Consultores, é PWR Gestão, porque nós somos uma empresa de gestão. Eu estou preparado para entrar na execução se for preciso, para fazer acontecer a solução que é necessária para cada projeto. Então o empresário ele tem que ter essa compreensão. Eu consegui vir até aqui, eu preciso de ajuda para continuar. E essa ajuda ela tem que ser especializada, ela tem que ser atenta, profissional. Não é uma coisa que pode ser remendada. É esse o papel de uma grande empresa de gestão empresarial. E eu te agradeço demais por essa conversa. Cara, a gente está aqui no Domingo das Pessoas, falando com empreendedores. Espero que você volte aqui no Conversa Coach com outras pautas. Você tem uma energia boa e tem muito conhecimento para compartilhar. Obrigado a você, obrigado, Lencar. Obrigado a você que está de manhã, nessa manhã de domingo, nos acompanhando, tá? E eu quero dizer só que a gente está à disposição, tanto eu, quanto os sócios, quanto a PWR como um todo. Nós temos realmente, né, uma missão forte de desenvolvimento do empreendedorismo, desenvolvimento da liberdade, de empreender, de fazer, a gente tem uma certeza, o crescimento do país, né? A eliminação da pobreza, o estágio que a gente deseja social para o país, passa pelo empreendedor. Né? O empreendedor não é apenas uma peça, né? Ele é, na verdade, o jogo que nós temos que aprender a jogar para termos o Brasil que a gente sonha, termos o Nordeste que a gente sonha, e eu acho que colaborar com isso, sem dúvida nenhuma, é o nosso papel, e nós estamos à disposição para poder ajudar. Vale muito a pena. Obrigado, Raduan. Obrigado a você. Pessoal, o nosso programa fica por aqui. Espero que você continue consumindo do nosso conteúdo no canal do YouTube Conversa Coach Tudo Junto, também no Instagram, @conversacoach, e até o próximo domingo. Um oferecimento. Unimed Teresina.